Every day, more massacres. Systematic house by house slaughter. Thousands of refugees are flooding over Rwanda's borders into neighboring countries. The fabric of nationhood has been destroyed. Meticulously planned, ruthlessly, brutally executed, aimed at the extermination of an entire people. It is probably the biggest genocide over the past 140 years. O genocídio no Ruanda esteve muito próximo de atingir o seu fim. Tão próximo que, perto do final da campanha de 3 meses, os esquadrões da morte Hutus tiveram dificuldade em encontrar Tutsis para matar. O meu nome é Juanita Mukaruzanga e vivo em Mugera. Desde o genocídio, somos pessoas diferentes. Suspeitamos de toda a gente. Não podemos confiar em ninguém, porque vimos muitas pessoas a serem assassinadas. Pereceram centenas de Tutsis nesta aldeia. Juanita Mukaruzanga encontra-se entre os poucos que sobreviveram. Agora, rodeada por assassinos, ela vive em constante medo. Um dos seus vizinhos é o homem que ela afirma ter matado o seu marido e 4 dos seus 5 filhos. O seu nome é Anastase Butera. Eu já disse que participei. Fazia parte do Esquadrão da Morte. Mas não matei ninguém. Juanita pôde enterrar o seu marido, mas os corpos das suas crianças nunca foram encontrados. Se ele não tivesse negado o que fez, eu teria aceitado a sua confissão. Não sou só eu que estou a sofrer, mas toda a nação. Hoje, Juanita irá ter a oportunidade de o confrontar, quando se for sentar com os seus vizinhos para participar numa experiência histórica. Uma tradição de justiça milenar que foi restaurada para levar o genocídio a tribunal. Tem o nome de Gachacha. As expectativas não podiam ser mais elevadas. O sucesso desta rede nacional de tribunais Gachacha pode trazer alguma justiça ao genocídio e colocar o Ruanda num caminho em direção à reconciliação. Contudo, o fracasso poderá reabrir as portas para o martírio. Se saíssemos derrotados, se falhássemos, seria uma catástrofe. Precisamos de nos reconciliarmos a nós próprios com o nosso passado. Enquanto não fizermos, não conseguiremos olhar o futuro com esperança. Não conseguiremos desenvolver este país. Juanita está a arriscar tudo, incluindo a sua própria vida, ao testemunhar perante os seus vizinhos, confrontando o seu atormentador. Não era o inambaraya teia, e terá ali mukwakane.
Juanita e Butera conhecem-se há muito tempo, vivendo lado a lado neste canto remoto do Ruanda. Estamos a tostar sorgo para fazer cerveja, de modo a podermos vendê-la e ganhar dinheiro para comprar comida e levar a minha mulher grávida ao médico. É a melhor cerveja de banana aqui do sítio, a melhor. Fermentamos-la de forma concentrada, não adicionamos água. Quando se vai às aldeias, as pessoas vivem juntas. Quer lhes chamemos perpetradores ou vítimas, as mesmas pessoas vivem nas mesmas colinas, nos mesmos bairros. A vida era boa. Podíamos sair à noite sem termos medo. Agora não podemos fazer isso. Temos muito medo. Penso na possibilidade do Butera me matar também. Se à noite vou do mercado para casa, penso que ele me pode matar. Sei que ele me pode matar. Nunca poderei esquecer o dia em que Butera trouxe os assassinos à minha casa. Estávamos em abril. Um dia, ao fim de uma tarde chuvosa, vimos o esquadrão da morte a dirigir-se para a nossa casa. Quando aqui chegaram, pegaram no bilhete de identidade do meu marido e disseram: "Tu és um Tutsi." Em seguida, cortaram-no com uma katana. O líder do grupo era Butera. Logo depois, atingiu o meu filho na cabeça com um taco crivado de pregos. Na manhã seguinte, eu decidi fugir com o resto das crianças. Mas Butera encontrou-nos e levou-as. Ele disse a um vizinho chamado Karenzi para fazer alguma coisa de útil e matar as crianças. Não imagina como me sinto de cada vez que recordo isto. Ele disse-me para passar à frente deles com as crianças. E então, Butera atingiu-me com uma katana. Não aguento. Quando me lembro. Ferida e aterrorizada, Juanita fugiu. Foi a última vez que viu os seus filhos. Não sei onde estão os meus filhos. Não sei se os seus corpos foram recolhidos e colocados numa vala comum. Porque não sei onde é que os assassinos os abandonaram. É uma das coisas que mais me entristece. Quem me dera saber onde eles estão. As vítimas querem saber a verdade sobre o que aconteceu aos seus entes queridos. Querem saber o local onde foram mortos, qual os seus destinos. Até hoje, alguns deles ainda não os sepultaram e isso atormenta-os. É importante podermos descobrir através dos gachaça onde se encontram os restos mortais das vítimas. É por isso que os sobreviventes participam nos gachaça. Não há lugar. Como é que eu vou fazer?
Gachacha significa justiça na relva e refere-se ao local onde outrora uma aldeia se reunia para resolver os seus problemas. Nesses tempos havia famílias misturadas, casamentos com sanguíneos, pessoas que negociavam vacas, de forma que qualquer conflito poderia envolver rapidamente toda a aldeia. Os anciãos da aldeia tomavam conhecimento do litígio e resolviam-no de acordo com a tradição local. Nesta nova versão moderna dos Gachacha, os anciãos foram substituídos pelos Inyanga Mungayo, ou pessoas de integridade, juízes do povo, quer Hutus, quer Tutsis, que têm de compensar com sabedoria aquilo que lhes falta em experiência. É literalmente justiça feita pelo povo, para o povo. Nos Gachacha, as pessoas da aldeia são advogados de defesa, de acusação e juízes. Os cidadãos comuns, incluindo as vítimas, agressores e testemunhas, trabalham em conjunto para resolver este problema. Foram presas 120 mil pessoas acusadas de genocídio. Apenas 15% do total que se julga serem responsáveis. Muitos deles foram libertados depois de confessarem a sua culpa e concordarem em comparecer perante um tribunal Gachacha. Butera é uma dessas pessoas. Fui eu quem ordenou para conferir o bilhete de identidade do marido dela e o tirar de casa. Mas não matei ninguém. Meu amigo estava dentro de casa e eu disse-lhe que estávamos ali para o revistar. Se o seu BI dissesse Tutsi, eles matavam-no. Se dissesse Hutu, deixavam-no em paz. Aconselhei-o a esconder o seu BI caso tivesse marcado Tutsi. Ele tentou chegar ao bolso, mas começou a tremer demasiado. Butera disse que o líder dos agressores, um homem chamado Muyarubuga, entrou e pegou no bilhete de identidade de Mihigo. Ele entregou o bastão a um homem chamado Francisco e vimos-lo atingir Mihigo com o bastão, matando-o. Joanita fugiu, nem sequer olhou para trás. Butera diz que o filho dela tentou segui-la. Muniarubuga tinha o bastão e acertou-lhe na cabeça. O rapaz fugiu, mas sangrava muito. Morreu 3 dias depois. Não existe uma explicação fácil para justificar o facto de centenas de milhares de Hutus, como o Butera, terem pegado em armas contra os seus vizinhos Tutsis. A pobreza, o legado do passado colonial do Ruanda, décadas de propaganda, políticas sinistras e o medo, todos fizeram a sua parte ao libertar um contágio criminoso que se propagou rapidamente assim que o avião do presidente foi abatido a 6 de abril de 1994. Recordo-me de ver aquilo na manhã do dia 7, ver como eles retalhavam as pessoas até à morte, pilhavam e matavam toda a gente no vale. Eram vidas humanas. Pode imaginar a situação, com as pessoas aos gritos, a chorar e a pedir ajuda. Foi horrível. Estávamos a ouvir rádio quando disseram que o avião do presidente Habyarimana tinha sido abatido. Diziam na rádio que devíamos sair e caçar todos os Tutsis que encontrássemos porque eles eram inimigos. Existia uma rádio que incitava à violência e ao ódio. Já não existiam regras. Tinha-se a impressão que estavam a preparar as pessoas para algo de extraordinário. Música.
Temos o exemplo nazi, onde foram as forças governamentais que exterminaram um povo, tal como no caso da Arménia. No Ruanda foram pessoas normais que levaram a cabo a matança. Os arquitetos disto tudo queriam toda a gente envolvida para que fosse impossível levar a tribunal o crime que tinham planeado. Uma vez que era uma ordem que dizia que todos os Tutsis deviam morrer, não havia hipótese deles serem Tutsis e sobreviverem. É difícil falar sobre o momento em que eles mataram os meus filhos. É demasiado doloroso. Quando o Butera admitir tudo e pedir desculpa, eu perdoo-lhe. Será que ao contar a sua história, Juanita obterá um justo reconhecimento pela sua perda? Será que ficará mais perto de saber a verdade acerca dos seus filhos? Ou será que as suas acusações provocarão a ira dos vizinhos que ela sabe serem assassinos? Como é que um país pobre e devastado lida com um holocausto? É essa a experiência dos Gachacha. É através dos Gachacha que julgamos que as pessoas se irão reunir, olhar para o seu passado, examiná-lo e construir novamente as suas vidas. Mas estarão os agressores como Butera prontos a abandonar a ideologia do genocídio e participar num Gachacha para construir um novo futuro para o Ruanda? Depende da forma como o Gachacha funcionar. Nunca se sabe. Até poderá ser melhor do que os antigos Gachachas. Certamente que os Gachachas irão tentar fazer justiça, mas é apenas uma tentativa. Não creio que irá ser muito eficaz. Um Gachacha é um local onde podemos falar sobre aquilo que vimos. Nós não tínhamos medo até eles nos perguntarem quem eram os assassinos. Eles ainda se encontravam entre nós. Foi terrível, porque os assassinos estavam lá, sentados nas reuniões. Alguns guardavam rancor contra as testemunhas, atormentando-as, chegando mesmo a magoá-las por dizerem a verdade. Quando estamos à noite na cama, começamos a questionar-nos porque razão é importante contar a verdade, apesar de sabermos que é o mais correto a fazer. Penso que vai funcionar. Quando as pessoas finalmente falarem entre si e partilharem as suas experiências, então será bom para todos nós. Para dizer a verdade, os Gachachas não vão resolver os nossos problemas. Isso seria uma mentira. Cada um de nós tem de aprender a ser um cidadão para que possamos sobreviver. Não, de mano,
A maioria das pessoas não simpatiza com os sobreviventes. O genocídio foi cometido por tanta gente que nos Gacaca, os agressores são sempre em maior número do que os sobreviventes. A maior parte deles sabe o que se passou. Sabem onde enterraram os meus filhos, mas não me querem dizer. Continuam a esconder isso de mim. Uma mulher que perdeu o seu marido, perdeu os seus filhos, é terrivelmente desesperante. Vêem-se a si próprios como que vivendo num mundo diferente, num mundo cheio de dor. A vida é muito dura. Tenho que cultivar para a família. E lembro-me do meu marido porque era ele quem costumava fazer isso. Por vezes eu e o meu marido bebíamos vinho e conversávamos à noite. Quando não consigo dormir, lembro-me dele e de tudo o que aconteceu. Às vezes não como. Fico tão deprimida que julgo que vou enlouquecer. É como meter o dedo na ferida. Se Butera dissesse a verdade, as coisas ficariam melhores. Não quero saber se foi o diabo que o possuiu. Ele devia dizer a verdade. Continua a mentir. Pelo menos ainda tenho os meus netos. Fico feliz por tê-los junto de mim. Os Gacaca podiam tornar este país novamente num paraíso, porque podem expor a verdade. E a verdade conduz à justiça e a justiça à reconciliação. Os Gacaca serão grandes como um elefante ou insignificantes como um rato. Para mim, não poderá haver justiça enquanto o assassino não disser a verdade e pedir perdão. Como poderá haver justiça se o assassino não contar a verdade? Butera nawe atubwire uko abize.
Na manhã do dia em que Mihigo morreu, Butera afirma que estava num bar a discutir com um vizinho sobre a etnia do marido de Juanita. Seria ele um Hutu como eles ou um Tutsi marcado para morrer? Butera diz que Mihigo entregou o seu bilhete de identidade. Uma só palavra, Tutsi, foi o que bastou para o condenar. Quase se tu genda, o que tu vê como hora, na mão, não é? Se ela não fizer, e tino, tino,
Budera está jugando a un juego muy peligroso. En una gachacha, la verdad, por muy terrible que sea, es recompensada con la indulgencia. Pero las mentiras son castigadas duramente. Si los jueces dictaminan que Budera no fue el espectador que él afirma haber sido y que en realidad dirigió los ataques, podría pasarse varias décadas en la cárcel. O el caso podría pasar a los tribunales nacionales, que podrían imponer la pena de muerte. Budera dice que Karenzi, un vecino que murió hace años, recibió la ayuda de uno de sus hijos pequeños. El único hijo que le quedaba a Juanita, un niño pequeño, salió corriendo despavorido. Budera dice que lo atrapó antes de que se alejara. Se está haciendo de noche para la gente de Mugera. Tienen que recolectar café y plantar habas. El tribunal volverá a reunirse pronto para terminar de escuchar los testimonios. Vamos
El peso que llevo en mi corazón se ha aliviado un poco. Pero me ha dado pena que no se haya sincerado. La verdad, me cuesta mucho ver a Butera. Ojalá contase la verdad, simplemente. Eso me haría sentir mucho mejor. Pero estas confesiones a medias me ponen mala. No me siento nada bien cuando lo tengo delante. Si él quisiera el perdón, podría reunir a la comunidad, servir bebida. No lo ha admitido nunca. Así que para mí, sigue llevando el demonio dentro. Ya he confesado. Así que no hace falta ningún. Le he ahorrado tener que pasar por eso. Porque ya he contado lo que sucedió. La única forma de que la gachacha sirva de algo es que Butera sea totalmente sincero. Eso es lo que creo. No sé por qué está siendo huidizo y hasta soberbio con lo que ha pasado. Debe confesar. Si él confesase, quizá podríamos empezar a hablar de una reconciliación. Todo el pueblo se reúne de nuevo en la gachacha para determinar el futuro de Butera. Ariko ibyo gukererwa twebwe bamaze kumukubita ubuhiri bumwe babonye aguye ubwo noneho ubwo nibwo buhanya bwawe utanga undi ufite icyongeraho mu baturage nimwe kubyo amaze kumva Butera yivugi. Depois de mais de uma década de silêncio, há uma mulher que se encoraja. É a vizinha do lado de Juanita. Ngezeyo mburira namukankubana mu muryango bahagararanye ariko basa nk'abasuka. Nyewe ntimigunubisha atakanti baramwishe.
ubwo ndiwe twarahuriye n'umukwe we witwa Musabye ubwo dusa nk'abakurikira aho bamunyujije dusanga aryamye areba hepfo ku nzu y'umuhungu we yari igeze mu madirishya yari terapi inyuma ariko bamukereye umuhogo ukinyeganyega ari kureba hejuru si byaba abana ntabwo ubiziho ubwo rubi nange ndi muhira ubwo numva Karenzi ari gusakuza asa nk'utongana ubwo ndazamuka kuturegereye ndazamuka mpageze nsanga Karenzi ari gutuka Mukarusanga ngo niko yagapfata abyaye ngo aba bana ngo arubagiranye hehe ngo si wowe utumye bapfa ariko ubwo ni ukuvuga nasanze Karenzi afite inkoni akubita uwitwa Ruca bamwitaga Ruca w'umwana uwitwa Nirenganya ari gukubita akana gatoya kahirwaga ku ibere ari gukubita hepfo munsi y'urugo rwa Mukarusanga ariko abo bana ntabwo bapfuye bose babashyinguye mu ntabo y'ibitoki iruhande rw'inzu yanjye ubwo nyine ahubwo babashyingura babahambye ari bazima uwakabwa agakobwa niko bashyinguye muri aka kanyeganyega ariko utu duhungu twombi twaranyeganyegaga ndetse n'ako gakobwa kitwa Ruca ubona gashaka kuva mu ntabo kari gutemera isuku y'umuryango aho ngaho uvuga babashyinguye wajyayo yababona niba batarabataburiye yababona yewe ndahazi nari impari ariko uretse ko urumva imyaka ishize ushobora gutera ko warateye insina hano ikaba yaramanutse yenda ikajyamo ariko nkavuga niko hari zeru uhagaragara cyane kuko iyi nsina yaje nkabona kwibeshya ariko nabo bamfasha ubuhamya bwa Butera nubwo ibyo yavuze mwabyumvishe muzi yarabyireze kandi n'ubuhamya arabutanga akabasaba uwo yakoreye imbabazi murabyumva ubwo icyo twashakaga kumenya n'ibyo none inama irarangiye igisigaye ni icyacu gusa nuko murakoze ngo ni ukuvuga ngo abaturage mwese dutuye hariya hakurya mu kagari ka Sosere ka Nkomane na Nyarusange nibyo tuzahurira kwa Mukarusanga tukajya gutaburura abo bana bagashyingurwa mu cyubahiro Sem mostrar arrependimento, Butera junta-se à busca das crianças que é acusado de ter mandado assassinar. Estou um pouco zangada por ele ter vindo, mas não tenho escolha. Ele veio para ajudar os seus amigos. Será que isto ajudará a transformar o seu coração? Não sei. As esperanças de Juanita de descobrir os restos mortais dos seus filhos parecem desvanecer-se quando é retirada a cabeça de um cão do interior do buraco. Numa escola ali perto, os Inyanga Mugai estão reunidos para decidir o futuro de Butera. Anita, muito gente, muita gente não embora.
ntamwigaga ku buryo yakwihisha ibyo yavuga rero twebwe twabifashe nk'ukuri ubuhamya bwa Yohanita kuko yabirebaga n'amaso ye bigusaba rerega no kubisobanura bisobanura ko ubutera yabigizemo uruhare kubamurebaga ikindi kandi cya Butera nawe ni uko kimuranga ko yashoboye icyo gitero cyo kwica kwa Mihigo nuko ari wabanje kujya mu nzu kwa Mihigo akajya kumubaza ibyangombwa Rukiko Gacaca rw'Akagari ka Mugera rumaze kwiherera rusuzuma ibyo Butera aregwa cyangwa ashinjwa ndetse n'ibyo we ubwe yirega cyangwa yiyemerera rusanze bimushyira mu rwego rwa mbere kandi n'ubwirege bwe buranyuranye icya mbere kuba yaramamaye mu bwicanyi cya kabiri kuba yarayoboye ibitero nibyo dusanze bimushyira mu rwego rwa mbere Butera é considerado culpado pelo Gacaca, mas os crimes são tão graves que ele terá de ser ouvido pelos tribunais nacionais. Os criminosos de primeira categoria cometeram as piores atrocidades do genocídio. Foram os que planearam e lideraram um massacre implacável, que resultou em quase 1 milhão de mortos. Mas Butera não terá conhecimento do seu destino até as autoridades o prenderem novamente. As buscas são interrompidas e cabe a Juanita decidir se quer que continuem a procurar. Estava esperançosa. A minha vizinha disse que sabia onde eles estavam enterrados. Mas estivemos à procura. Não os encontramos em lado nenhum. Continuo sem saber onde estão. Me deixa muito triste. Sinto que devíamos continuar a procurar por eles. Na manhã seguinte, num buraco junto à superfície, por baixo da casa de Juanita, encontram os restos mortais dos seus filhos. É Butera quem retira os seus ossos do chão. Estou tão aliviada. Encontrei-os finalmente. Quero lá saber das bananeiras. Por mim, podem-nas cortar todas. Para Juanita, o Tribunal Gacaca deixou-lhe uma promessa importante, a possibilidade de fazer luto. Contudo, Butera não confessou. Não pediu perdão, o que levanta uma questão para o futuro deles e do Ruanda. Poderá existir reconciliação na ausência de remorsos? Foi Butera quem fez isto.
Deixem-no limpar os ossos daqueles que ele matou. Ao despedir-se dos seus filhos, Juanita pode recomeçar a sua vida. E talvez cenas como estas tenham lugar por todo o país e possam um dia ajudar o Ruanda a romper com o seu passado e a traçar um novo rumo para o futuro. Comparando a situação em 1994 com a situação de hoje, pode dizer-se que há esperança. O facto de não ter havido vingança, o facto de não vermos casas a arder e cadáveres espalhados pelo país, é um sinal de esperança. Mas não significa que as pessoas estão livres da catástrofe. Eu tinha muito medo, mas hoje já não tenho tanto. O gachacha torna-nos mais próximos e isso faz-me sentir melhor. Conversamos e depois seguimos com as nossas vidas. Ainda temos um longo caminho a percorrer. Ainda não conseguimos nada. Temos grandes esperanças em obter sucesso. Penso que é uma luta. É uma missão que temos de levar em frente. Agora que os encontrei, o meu coração pode descansar. Não voltarei a preocupar-me agora que os enterrei com dignidade. O gachacha ajudará a revelar a verdade. Permitiu-me encontrar os meus filhos. Imagino que o mesmo irá acontecer noutros sítios. É esta a minha esperança. O programa que vai ver no Odisseia já a seguir contém imagens que podem ferir a sua sensibilidade.
Hutus e Tutsis, 10 anos depois. The residents of Rwanda and Burundi have been killed in a plane crash. Officials say the plane was shot down. It has been an extremely violent day. Politicians have been murdered and members of the Tutsi tribe have also been murdered. Massacres are being reported all across from tens of thousands. Estimates of the numbers killed in the tens of thousands. Every day, more massacres. Systematic house by house slaughter. Thousands of refugees are flooding over Rwanda's borders into neighboring countries. The fabric of nationhood has been destroyed. Meticulously planned, ruthlessly, brutally executed, aimed at the extermination of an entire people. It is probably the biggest genocide over the past 140 years. O genocídio no Ruanda esteve muito próximo de atingir o seu fim. Tão próximo que, perto do final da campanha de 3 meses, os esquadrões da morte Hutus tiveram dificuldade em encontrar Tutsis para matar. O meu nome é Juanita Mukaruzanga e vivo em Mugera. Desde o genocídio, somos pessoas diferentes. Suspeitamos de toda a gente. Não podemos confiar em ninguém, porque vimos muitas pessoas a serem assassinadas. Pereceram centenas de Tutsis nesta aldeia. Juanita Mukaruzanga encontra-se entre os poucos que sobreviveram. Agora, rodeada por assassinos, ela vive em constante medo. Um dos seus vizinhos é o homem que ela afirma ter matado o seu marido e 4 dos seus 5 filhos. O seu nome é Anastase Butera. Eu já disse que participei. Fazia parte do Esquadrão da Morte. Mas não matei ninguém. Juanita pôde enterrar o seu marido, mas os corpos das suas crianças nunca foram encontrados. Se ele não tivesse negado o que fez, eu teria aceitado a sua confissão. Não sou só eu que estou a sofrer, mas toda a nação. Hoje, Juanita irá ter a oportunidade de o confrontar, quando se for sentar com os seus vizinhos para participar numa experiência histórica. Uma tradição de justiça milenar que foi restaurada para levar o genocídio a tribunal. Tem o nome de Gachacha. As expectativas não podiam ser mais elevadas. O sucesso desta rede nacional de tribunais Gachacha pode trazer alguma justiça ao genocídio e colocar o Ruanda num caminho em direção à reconciliação. Contudo, o fracasso poderá reabrir as portas para o martírio. Se saíssemos derrotados, se falhássemos, seria uma catástrofe. Precisamos de nos reconciliarmos a nós próprios com o nosso passado. Enquanto não fizermos, não conseguiremos olhar o futuro com esperança. Não conseguiremos desenvolver este país. Ukuboko hejuru noneho aze atubwire
Juanita está a arriscar tudo, incluindo a sua própria vida, ao testemunhar perante os seus vizinhos, confrontando o seu atormentador. Juanita e Butera conhecem-se há muito tempo, vivendo lado a lado neste canto remoto do Ruanda. Estamos a tostar sorgo para fazer cerveja, de modo a podermos vendê-la e ganhar dinheiro para comprar comida e levar a minha mulher grávida ao médico. É a melhor cerveja de banana aqui do sítio, a melhor. Fermentamos-la de forma concentrada, não adicionamos água. Quando se vai às aldeias, as pessoas vivem juntas. Quer lhes chamemos perpetradores ou vítimas, as mesmas pessoas vivem nas mesmas colinas, nos mesmos bairros. A vida era boa. Podíamos sair à noite sem termos medo. Agora não podemos fazer isso. Temos muito medo. Penso na possibilidade do Butera me matar também. Se à noite vou do mercado para casa, penso que ele me pode matar. Sei que ele me pode matar. Nunca poderei esquecer o dia em que Butera trouxe os assassinos à minha casa. Estávamos em abril. Um dia, ao fim de uma tarde chuvosa, vimos o Esquadrão da Morte a dirigir-se para a nossa casa. Quando aqui chegaram, pegaram no bilhete de identidade do meu marido e disseram: "Tu és um Tutsi." Em seguida, cortaram-no com uma katana. O líder do grupo era Butera. Logo depois, atingi o meu filho na cabeça com um taco crivado de pregos. Na manhã seguinte, eu decidi fugir com o resto das crianças. Mas Butera encontrou-nos e levou-as. Ele disse a um vizinho chamado Karenzi para fazer alguma coisa de útil e matar as crianças. Não imagina como me sinto de cada vez que recordo isto. Ele disse-me para passar à frente deles com as crianças. E então, Butera atingiu-me com uma katana. Não aguento. Quando me lembro. Ferida e aterrorizada, Juanita fugiu. Foi a última vez que viu os seus filhos. Não sei onde estão os meus filhos. Não sei se os seus corpos foram recolhidos e colocados numa vala comum. Porque não sei onde é que os assassinos os abandonaram. É uma das coisas que mais me entristece. Quem me dera saber onde eles estão. As vítimas querem saber a verdade sobre o que aconteceu aos seus entes queridos. Querem saber o local onde foram mortos, qual os seus destinos. Mukarusanga
bamwica ubwo mukabasanga anyuze ku kibere cy'inzu yirukanka cyane banamukubise n'ubuhiri yagiye simpamya rero ukuntu yajya kuvuga nkamutema ngo nari imari kandi yirutse kare reka dusabure mukecuru atubwire uko basohoye uwo musaza n'ukuntu yabibonye wamwitse byonyine tugusabe utubwire uko bamusohoye n'ukuntu bamwishe kuri nyine nuko atari kukwemera se hari ikindi we yaraje njye nari mpibereye twasohotse twese dukurikirana uko turi batatu habanje mihigo ukurikiraho se ngiyumva ubwo twese twari duhagurutse dushoreranye kutavuze se umuhoro wamwatse aho niba ari nawe wamutemesheje sinabizi ni umuhoro wamwishe wishwe n'ubuhiri ni perezida rero ibyo umukecuru avuga njye ntabwo ndi kubihakana umuhoro rwose ni wamwishe kandi hano hari umugabo umwe wamuhabyeho njye nababwiye ko ikintu bicuye umugabo ntari umugabo uriya mugore ntari imana ariko ibyo nishingira nta bantu bahasigaye njyewe icyo nabonye ni ubuhiri bamukubise njyewe mpita nigendera abahasigaye niba baramukereye ibyo muzabibabaza wakubise sengiyumva ubuhiri mu mutwe ntibutera wowe wambonye utetse kandi wowe wirutse ntaho nagiye nirutse amaze kumwica neza neza mumushyize hasi urabeshye ni ukuvuga ko se noneho twabona ko bamukereye umuhogo mumaze kugenda njye mava baba batarambukira umuhogo mu by'ukuri njye nahavuye bamukubise ubuhiri yanoza aryamye niba yarongeye kuzuka akamukerera umuhogo ibyo ntabwo mbise njye niriga ko mu rupfu rwe nagizemo uruhare niza kutagira muri ako gatero kamwishe ntabwo Francis ubuhiri bwari bumwe twese ntabwo twari gufatira ubuhiri rimwe ngo tumwice twe twiyakore nacyo cyakituzanye ntidusaba ko ari umututsi turamwica kandi yarapfuye none se nta muhoro mwamwatse umuhoro nanjye wawujyanye nawe umanukanye ngiye kwa Madote we nacyo twahise tugenda kubera ko twari tuvuye kumuhora nta muntu wese wari ufite ikintu cy'intwaro nkuza twari tumeze gutya mbokoboko ariko mihigo yasohokaye umuhoro ndamubwiye ati utaza kugira umuntu utema uwo muhoro wuzane mbe nkugufashije mu bantu mwari muri kumwe uhakana ko mwavuye kumuhora nta wundi muntu ufite intwaro uretse ubwo buhiri bwonyine umuhoro wabonetse waboneka ari uko mihigo awusohokanye ukaba umwaka undi muhoro bavuga ati bamukebye nagiye bawukuyehe kandi uvuga ko wari wawujyanye simbizi noza aho ngaho muri izo rwose ubwo yenda habuze n'umuntu wabaza afite umuntu ariko ntabwo ubyemere rwose byabara ibyo ariko ntubyemere wangiye na noza kubera ko ntuze yishwe n'ubuhiri ngo ni uko havutse mu icyo kibazo cy'umuhoro njyewe umuhoro ntarigeze nkukoresha ntabwo ndawemera uremera urupfu rwe ukemera ko wamwatse umuhoro ariko ntumwemere ko wamutemesheje ari watemwe n'umuhoro ari nawe wakubiswe ubuhiri bwose burapfa ikizima nemera ni uko mihigo urupfu rwe narugizemo uruhare Butera está jugando un juego muy peligroso. En una gachacha, la verdad, por muy terrible que sea, es recompensada con la indulgencia. Pero las mentiras son castigadas duramente. Si los jueces dictaminan que Butera no fue el espectador que él afirma haber sido y que en realidad dirigió los ataques, podría pasarse varias décadas en la cárcel. O el caso podría pasar a los tribunales nacionales, que podrían imponer la pena de muerte. ubwo barazamuka sigara gatoya aho kuri faye nanjye hamaze akanya nanjye ndazamuka ntabwo mvuga ngo ntabwo nagezeyo mageze sanga bari gusigana Karenzi bamuciye amafaranga 300,000 ubwo umwana umwe baba bamugeneye 1,000,000 kumwica bamuciye 300,000 Karenzi arirahira aranga aravuga ati njyewe nta amafaranga 300,000 ufite niba ari ukwica Butera dice que Karenzi, un vecino que murió hace años, recibió la ayuda de uno de sus hijos pequeños. No,
El único hijo que le quedaba a Juanita, un niño pequeño, salió corriendo despavorido. Butera dice que lo atrapó antes de que se alejara. Se está haciendo de noche para la gente de Mugera. Tienen que recolectar café y plantar habas. El tribunal volverá a reunirse pronto para terminar de escuchar los testimonios. El peso que llevo en mi corazón se ha aliviado un poco. Pero me ha dado pena que no se haya sincerado. La verdad, me cuesta mucho ver a Butera. Ojalá contase la verdad, simplemente. Eso me haría sentir mucho mejor. Pero estas confesiones a medias me ponen mala. No me siento nada bien cuando lo tengo delante. Si él quisiera el perdón, podría reunir a la comunidad, servir bebida. No lo ha admitido nunca. Así que para mí, sigue llevando el demonio dentro. Ya he confesado. Así que no hace falta ningún. Le he ahorrado tener que pasar por eso. Porque ya he contado lo que sucedió. Até hoje, alguns deles ainda não os sepultaram e isso atormenta-os. É importante podermos descobrir através dos Gatchasa onde se encontram os restos mortais das vítimas. É por isso que os sobreviventes participam nos Gatchasa. Aradusuhuza turasohoka turamwikiriza njyewe n'umugabo wanjye n'umwana wanjye turasohoka turamwikiriza tumwikirije noneho aravuga ngo wowe mihigo ngo zana ikarita yawe ndebe Gachacha significa justiça na relva.
e refere-se ao local onde outrora uma aldeia se reunia para resolver os seus problemas. Nesses tempos havia famílias misturadas, casamentos consanguíneos, pessoas que negociavam facas, de forma que qualquer conflito poderia envolver rapidamente toda a aldeia. Os anciãos da aldeia tomavam conhecimento do litígio e resolviam-no de acordo com a tradição local. Nesta nova versão moderna dos gachacha, os anciãos foram substituídos pelos inyanga mungayo, ou pessoas de integridade, juízes do povo, quer hutus, quer tutsis, que têm de compensar com sabedoria aquilo que lhes falta em experiência. É literalmente justiça feita pelo povo, para o povo. Nos gachacha, as pessoas da aldeia são advogados de defesa, de acusação e juízes. Os cidadãos comuns, incluindo as vítimas, agressores e testemunhas, trabalham em conjunto para resolver este problema. Foram presas 120 mil pessoas acusadas de genocídio. Apenas 15% do total que se julga serem responsáveis. Muitos deles foram libertados depois de confessarem a sua culpa e concordarem em comparecer perante um tribunal gachacha. Butera é uma dessas pessoas. Fui eu quem ordenou para conferir o bilhete de identidade do marido dela e o tirar de casa. Mas não matei ninguém. Meu amigo estava dentro de casa e eu disse-lhe que estávamos ali para o revistar. Se o seu BI dissesse Tutsi, eles matavam-no. Se dissesse Hutu, deixavam-no em paz. Aconselhei-o a esconder o seu BI caso tivesse marcado Tutsi. Ele tentou chegar ao bolso, mas começou a tremer demasiado. Butera disse que o líder dos agressores, um homem chamado Muyarubuga, entrou e pegou no bilhete de identidade de Mihigo. Ele entregou o bastão a um homem chamado Francisco e vimos-lo atingir Mihigo com o bastão, matando-o. Joanita fugiu, nem sequer olhou para trás. Butera diz que o filho dela tentou segui-la. Muyarubuga tinha o bastão e acertou-lhe na cabeça. O rapaz fugiu, mas sangrava muito. Morreu 3 dias depois. Não existe uma explicação fácil para justificar o facto de centenas de milhares de hutus como Butera terem pegado em armas contra os seus vizinhos tutsis. A pobreza, o legado do passado colonial do Ruanda, décadas de propaganda, políticas sinistras e o medo, todos fizeram a sua parte ao libertar um contágio criminoso que se propagou rapidamente assim que o avião do presidente foi abatido a 6 de abril de 1994. Recordo-me de ver aquilo na manhã do dia 7, ver como eles retalhavam as pessoas até à morte, pilhavam e matavam toda a gente no vale. Eram vidas humanas. Pode imaginar a situação, com as pessoas aos gritos, a chorar e a pedir ajuda. Foi horrível. Estávamos a ouvir rádio quando disseram que o avião do presidente Habyarimana tinha sido abatido. Diziam na rádio que devíamos sair e caçar todos os tutsis que encontrássemos porque eles eram inimigo. Existia uma rádio que incitava à violência e ao ódio. Já não existiam regras. Tinha-se a impressão que estavam a preparar as pessoas para algo de extraordinário. Música.
Temos o exemplo nazi, onde foram as forças governamentais que exterminaram um povo. Tal como no caso da Arménia. No Ruanda foram pessoas normais que levaram a cabo a matança. Os arquitetos disto tudo queriam toda a gente envolvida para que fosse impossível levar a tribunal o crime que tinham planeado. Uma vez que era uma ordem que dizia que todos os Tutsis deviam morrer, não havia hipótese deles serem Tutsis e sobreviverem. É difícil falar sobre o momento em que eles mataram os meus filhos. É demasiado doloroso. Quando a Butera admitir tudo e pedir desculpa, eu perdoo-lhe. Será que ao contar a sua história, Juanita obterá um justo reconhecimento pela sua perda? Será que ficará mais perto de saber a verdade acerca dos seus filhos? Ou será que as suas acusações provocarão a ira dos vizinhos que ela sabe serem assassinos? Como é que um país pobre e devastado lida com um holocausto? É essa a experiência dos Gachacha. É através dos Gachacha que julgamos que as pessoas se irão reunir, olhar para o seu passado, examiná-lo e construir novamente as suas vidas. Mas estarão os agressores como Butera prontos a abandonar a ideologia do genocídio e participar num Gachacha para construir um novo futuro para o Ruanda? Depende da forma como o Gachacha funcionar. Nunca se sabe. Até poderá ser melhor do que os antigos Gachachas. Certamente que os Gachachas irão tentar fazer justiça, mas é apenas uma tentativa. Não creio que irá ser muito eficaz. Um Gachacha é um local onde podemos falar sobre aquilo que vimos. Nós não tínhamos medo até eles nos perguntarem quem eram os assassinos. Eles ainda se encontravam entre nós. Foi terrível, porque os assassinos estavam lá, sentados nas reuniões. Alguns guardavam rancor contra as testemunhas, atormentando-as, chegando mesmo a magoá-las por dizerem a verdade. Quando estamos à noite na cama, começamos a questionar-nos, porque razão é importante contar a verdade, apesar de sabermos que é o mais correto a fazer. Penso que vai funcionar. Quando as pessoas finalmente falarem entre si e partilharem as suas experiências, então será bom para todos nós. Para dizer a verdade, os Gachachas não vão resolver os nossos problemas. Isso seria uma mentira. Cada um de nós tem de aprender a ser um cidadão para que possamos sobreviver.
A maioria das pessoas não simpatiza com os sobreviventes. O genocídio foi cometido por tanta gente que nos Gachacha, os agressores são sempre em maior número do que os sobreviventes. A maior parte deles sabe o que se passou, sabem onde enterraram os meus filhos, mas não me querem dizer. Continuam a esconder isso de mim. Uma mulher que perdeu o seu marido, perdeu os seus filhos, é terrivelmente desesperante. Vêem-se a si próprios como que vivendo num mundo diferente, num mundo cheio de dor. A vida é muito dura. Tenho que cultivar para a família. E lembro-me do meu marido porque era ele quem costumava fazer isso. Por vezes eu e o meu marido bebíamos vinho e conversávamos à noite. Quando não consigo dormir, lembro-me dele e de tudo o que aconteceu. Às vezes não como. Fico tão deprimida que julgo que vou enlouquecer. É como meter o dedo na ferida. Se Butera dissesse a verdade, as coisas ficariam melhores. Não quero saber se foi o diabo que o possuiu. Ele devia dizer a verdade. Continua a mentir. Pelo menos ainda tenho os meus netos. Fico feliz por tê-los junto de mim. Os Gachacha podiam tornar este país novamente num paraíso, porque podem expor a verdade, e a verdade conduz à justiça e a justiça à reconciliação. Os Gachacha serão grandes como um elefante ou insignificantes como um rato. Para mim, não poderá haver justiça enquanto o assassino não disser a verdade e pedir perdão. Como poderá haver justiça se o assassino não contar a verdade? Quando
twajyaga ngo butera nawe atubwire uko abise tubwire amazina yawe nitwa butera Anastase njye urupfu rwa mihigo ndarwemera narugezemo ndugiramo n'uruhare Na manhã do dia em que Mihigo morreu, Butera afirma que estava num bar a discutir com um vizinho sobre a etnia do marido de Juanita. Seria ele um Hutu como eles ou um Tutsi marcado para morrer? Ubwo responsable ni wambwiye ati we butera niba kunze kugira imaka za mihigo cyane wejya mu nzu umuzane n'ibyo byangombwa bye nge nagiye mu nzu koko mihigo ndamubwiye ati we mihigo ubu tuje kugusaka ibyangombwa niba ufite ikarita y'umututsi y'ubututsi niba utere byo kuntu wayivanamo barakwica Butera diz que mihigo entregou o seu bilhete de identidade Uma só palavra, Tutsi, foi o que bastou para o condenar. Não, vai a Iriza Francisco ou a Iri, tengao noza cura o moamuri mawawi. Francisco. Sendo que no Ito Gassendiumva, Yabjumviche achar o Toroca. Achar o Toroca, a Diego Catacunzo, minha loga mucubito o Hirihan. O Acubis o Hiri, Ari Munharuga. Yabo kwise sinjumva hita yiruka. None se bamushingwe ko bavuga ko basanze bamukereye muhogo. Nababonye urupfu rwe bakavuga ko babonye bamukereye muhogo. Ni ukuvuga ko ubuhire ari bwo bwamuciye muhogo cyangwa nawe. Oya njyewe ndavuga ibyo nari magazeho kandi ntabwo nari njyenyine. Ubwo bamaze kumukubita ubwo buhiri amaze gupfa twige twahise twigendera ntago twongeye guhagarara aho ngaho. Niba ari abandi basigaye ba bonjya kumucoca ntago nari mari naroze bamusohora mu nzira mukecuru yarahana bamusohoye La única forma de que la gachacha sirva de algo es que Butera sea totalmente sincero eso es lo que creo no sé por qué está siendo huidizo y hasta soberbio con lo que ha pasado Debe confesar. Si él confesase, quizá podríamos empezar a hablar de una reconciliación. Todo el pueblo se reúne de nuevo en la gachacha para determinar el futuro de Butera. None tukaba dufite ikibazo kuri Butera ku buhamya bwe atanga bumaze igihe kirekire namwe musanzwe muzi icyo kibazo rero we n'uriya mukecuru yagiriye ikosa cyabaye muri 94 cy'itsembabwoko n'itsembatsemba utera akaba agira icyo abivugaho uyu mwanya nicyo kibazo tugiyemo cya butera yatubwira uwe icyo bakubaza ni ukuvuga uko icyo waba warakoze hari kwa kuri uyu mukecuru ubwo no gusubiramo ukuntu byageze nk'uko twabivuze ubushize bo ikibazo cy'urupfu rwa mihigo rero ikintu namukozeho ni uko ari njye wagiye kumwaka ibyangombwa ikibazo cyo kuvuga ngo bagitinzemo ahangaha ni nacyo buheruka cyadutindijemo ahangaha bo bavuze ko mu mihigo bene umuntu bavuze ko mihigo ngo yakerewe ariko ibyo gukererwa twebwe bamaze kumukubita ubuhiri bumwe babonye aguye ubwo noneho ubwo nibwo buhanya bwawe utanga undi ufite icyo yongeraho mu baturage nini ku byo amaze kumva Butera yivugi
Depois de mais de uma década de silêncio, há uma mulher que se encoraja. É a vizinha do lado de Juanita. Sem mostrar arrependimento, Butera junta-se à busca das crianças que é acusado de ter mandado assassinar. Estou um pouco zangada por ele ter vindo, mas não tenho escolha. Ele veio para ajudar os seus amigos. Será que isto ajudará a transformar o seu coração? Não sei. As esperanças de Juanita de descobrir os restos mortais dos seus filhos parecem desvanecer-se quando é retirada a cabeça de um cão do interior do buraco.
não vou morrer com ele agora aí ele me deu esse ali já quer girar o meu abismo vamos achar que vamos na hanga a água vai tu aí ver aqui não há água e botar nia não há roupa para o que não há o da caruca da zero o da Numa escola ali perto, os Inyanga Mugai estão reunidos para decidir o futuro de Butera. Rukiko Gacaca rw'Akagari ka Mugera rumaze kwiherera rusuzuma ibyo Butera aregwa.